Esse tipo de programa é gostoso. Está falando com o Brasil inteiro. O rádio, né, que penetra nessa hora, pelo menos a turma está em casa ou no carro, ouvindo a rádio, é a oportunidade de você transmitir as ideias e a população tomar conhecimento daquilo que está sendo feito em favor dela.